Em casa, com sua família, no seu momento de lazer ou no intervalo da correria do dia a dia, você acessa o portal da Família Cristã, um ambiente leve e criativo, com conteúdo de qualidade e credibilidade. Saúde e bem-estar, cuidando de você e de quem você ama. Juventude e ecologia. Cidadania, com você construindo uma sociedade melhor. Comportamento, gastronomia, arte e cultura. Espiritualidade e atualidade, espaço para as crianças. Além de um time de colunistas de primeira linha. Tudo isso e muito mais acessando revistafamiliacristã.com.br. Ah, não esqueça de seguir a Família Cristã Digital nas redes sociais. Família Cristã Digital. Com você em todo lugar. Padre Lício, tudo bem? Boa noite, irmã Ivanete, uma alegria enorme estar com você e com você que nos acompanha. Isso mesmo, nós já temos aí várias pessoas, quero dar boas-vindas a Janice, a Ana Lúcia Fernandes, Ana Célia, Rosângela, Helena Coraz, olha, um monte de gente aí já estão chegando para nós discutirmos este tema polêmico, assustador, né? O título desse livro, mas muito importante porque neste mês nós celebramos o Setembro Amarelo, que é onde a sociedade ela reflete sobre a prevenção contra o suicídio ou essas tentativas, né? Ajudar a sociedade a perceber o lado humano dessa doença que acomete muitas pessoas. E para isso a gente está aí com o Padre Lício. Padre Lício, você é suicidólogo? Como é que é essa história da sua formação? Então, primeiro, Ivanete, essa história do fenômeno do suicídio entrou muito cedo na minha vida pessoal. O meu pai se matou, né? Eu sou filho único. Então, esse assunto entrou muito cedo na minha vida pessoal. E depois... Eu comecei assim a me interessar, porque o assunto mexeu muito com a minha vida. E aí eu descobri que existia um curso de especialização numa nova ciência, né, chamada suicidologia, que foi fundada por um psicólogo americano chamado Edwin Schneidman. E descobri que a Universidade Federal de Santa Catarina oferecia cursos de especialização, pós-graduação em suicidologia. Então aí eu falei, ué, eu lidei com esse tema a vida inteira, né? Por que não estudar, por que não me especializar, né? Por que não ter uma formação acadêmica sobre esse assunto para poder falar dele de uma maneira mais abalizada, vamos dizer assim. E aí eu fiz o curso de especialização em suicidologia pela Universidade Federal de Santa Catarina.
e por isso sou suicidólogo. Quando você faz o mestrado ou o doutorado, aí você pode usar o título de suicidologista. Né? Hoje várias universidades oferecem cursos de especialização, pós-graduação, mestrado e doutorado em suicidologia. Você tem acompanhado aí todo esse mês de setembro, que iniciou com grandes eventos, inclusive ontem, né, se não me engano, foi o dia, né, Dia Mundial de Prevenção. Como que você tem acompanhado esse tema na sociedade? Olha, Ivanete, eu sinto que assim, a campanha do Setembro Amarelo, ela vem crescendo a cada ano, né? Ela começou em 2014, numa parceria entre a Associação Brasileira de Psiquiatria e o Conselho Federal de Psicologia. Em 2014 ainda era uma coisa assim, muito de tabu, muito, nossa, mas Setembro Amarelo, suicídio, né? Eu sinto que a cada ano que passa, a campanha vai ganhando força, né? Então ela é uma campanha, né? Então a gente concentra esforços, é uma campanha que vem ganhando a simpatia, digamos assim, da população, a adesão das universidades, das empresas, das escolas, né? Das instituições, de ser um espaço para a gente poder falar e conscientizar sobre esta questão do suicídio e, sobretudo, de dizer que o suicídio pode ser prevenido, trabalhar a prevenção ao suicídio. Então, a minha visão é muito positiva no sentido de que a campanha tem crescido a cada ano. Que bom, né? Porque eu acho que esse tema, ele tem que sair do tabu para ser uma discussão livre, como a gente trata de outras, as demais doenças que temos na nossa sociedade. Então, quero dar as boas-vindas para você que está aí no YouTube da Revista Família Cristã, no Facebook dessa Revista Família Cristã, que era impressa, que ia para todo o Brasil, e agora ela está digital e com a mesma qualidade de conteúdos e sempre trabalhando esses temas. Inclusive, tem uma reportagem muito importante, acho que um artigo seu, né, o Padre Elísio, da Revista Família Cristã, de setembro, falando sobre esse tema. E também para os nossos queridos amigos que estão aí na Paulinas, Brasil. Então, é uma grande alegria. Você estudando, escrevendo, aí como foi o clique para esse livro? Pois é, o clique para esse livro, na verdade, foram dois cliques. O primeiro clique foi... Eu tenho um amigo muito querido que tem um blog que se chama O Catequista Oficial. Eles são do Rio de Janeiro. E no Setembro Amarelo do ano passado, eles me propuseram da gente fazer, no Setembro Amarelo, no dia 10 de setembro do ano passado, os jovens adolescentes, eles são seguidos por muitos jovens e adolescentes. Os jovens mandavam as perguntas e as respostas eu respondia em vídeo. Então, vídeo de 30 segundos, vídeo de um minuto no máximo, enfim. Veio umas 200 perguntas, Ivonete, assim, veio uma montanha de perguntas. E aí foi o primeiro clique, eu disse, puxa, esse material pode dar um livro, né? E aí um dia eu passei, né, eu tenho uma relação muito antiga com as Irmãs Paulinas, né, porque fui secretário da CNBB, trabalhei muito tempo com a irmã Maria Alba, com Helena Coraza, enfim. E aí um dia, passando pelas Irmãs Paulinas, eu passei na sala de uma amiga minha muito querida para tomar um café, chamada irmã Ivonete Kirten, eu não sei se você conhece ela. E aí a irmã, essa irmã, assim, que é muito querida também, ela falou assim para mim, falei, não, olha, você e tal, você podia escrever um livro para lançar? E aí o primeiro clique juntou com o segundo clique. Então, assim, você também é muito responsável
Por isso que eu digo, né, no livro, que a ideia, o livro nasceu primeiro no seu coração do que no meu. O primeiro clique foi, de fato, aquele trabalho que eu tinha feito com Alexandre Varela e o catequista, e depois o seu apelo, o seu insight, o seu clique, a sua dica de escrever e apresentar o projeto para as Paulinas. E aí, com os dois cliques e com a graça de Deus, saiu esse livro que realmente está muito bonito, está muito bem feito, muito bem escrito. Então, uma coisa muito legal, Ivonete, que é assim, ele é o primeiro livro interativo em saúde mental do Brasil. Isso eu acho que é uma grande conquista das Paulinas, né? Não só meu enquanto autor, mas das próprias Paulinas. Né? A gente ter tido a ideia de escrever um livro interativo, onde o leitor pode escrever, o que está sentindo, o leitor pode fazer um diário do livro, enfim, o leitor pode ler o livro de várias formas, né? Lendo o livro está ilustrado, então se o leitor quiser ler só pelas ilustrações o livro, ele pode ler. Então, é um livro que dialoga com o leitor, né? E eu queria chamar atenção para isso, porque, de fato, é o primeiro livro interativo em saúde mental do Brasil. E eu estou muito feliz de lançar esse livro em parceria com as Paulinas. Então, os cliques foram esses. Eu agradeço aí a menção que você faz, mas se você diz que nasceu no meu coração, né? Que eu falei assim, nossa, eu não tenho essa responsabilidade toda. Mas eu, sabe por quê? Eu te questionei quando você me falou um pouco a sua história, né, aquele dia que a gente se encontrou no cafezinho, exatamente por isso. Porque muitas pessoas vivem essa experiência na sua família. É difícil a gente não encontrar, perguntar a uma pessoa, olha, na minha família teve alguém que tentou ou que se suicidou, e aí fica aquela coisa daquilo que é respostas aos porquês ausentes. Você percebe isso também? Como é que se dá isso também no atendimento que você faz às pessoas? Não, você sabe que é verdade, assim, paira sobre o suicídio, Ivonete, um grande pacto de silêncio, né? Porque falar de suicídio é falar de temas tabus, né? É falar de morte, e a gente não gosta de falar de morte, primeira coisa. Segunda coisa, é falar de saúde mental, e aí é um outro assunto tabu. Então, paira sobre o suicídio um grande pacto de silêncio. E ainda tem aquela dimensão religiosa, cultural religiosa, né? De que assim, se matou, vai para o inferno. Então, é um assunto, como você começou, muito pesado, muito, né? Porque o que é suicídio, né? O suicídio é, a gente pode definir de uma maneira muito simples, é o ato de matar a si mesmo. Só que a pessoa que se mata, ela não quer tirar sua vida, ela quer matar a sua dor. Né? A sua dor de alma, a sua dor existencial, seus traumas, sua angústia, enfim. Né? Então, eu percebo que, assim, não se fala, mas se você, por exemplo, vai numa sala de aula, vai num grupo de igreja, vai em qualquer grupo, você pergunta, você conhece alguém? Quem conhece alguém que se matou ou pensou? Levanta a mão. Você vai ver que a grande maioria das pessoas levanta a mão, quer dizer, teve contato, mas paira ainda o fenômeno, o silêncio, o pacto do silêncio. Então, a minha impressão é a mesma que a sua. É assim, e por isso a campanha do Setembro Amarelo, né? Para a gente tirar o suicídio dessa caixinha de assuntos tabus, poder falar, poder conhecer, para acolher a dor do outro e prevenir e salvar vidas. Aliás, o lema da campanha desse ano é muito bonito, né? O lema da campanha desse ano é agir salva vidas. Cada ano a campanha tem um tema, né? Teve um ano que foi falar é a melhor solução. O lema da campanha de Setembro Amarelo deste ano é agir
salva vidas. Então, é conhecer para acolher e agir, ajudar. É isso mesmo que as pessoas estão falando aqui no chat, né? Que está chegando aqui, a Maíra, a Lisete Araújo fala que seu trabalho é fundamental. Uma outra aí que eu perdi está dizendo que você salva a vida. A irmã Viviane Moura, que você conhece, que está mandando um abraço para você. Abraço carinhoso, Viviane. Isso, ela diz, o livro está profundo, didático, que trata de um tema difícil, mas de forma leve. De fato, a gente percebe isso, levando esse livro para os colégios, as paróquias, falando com as pessoas que entram em contato, diz que, primeiro, eles se assustam, Lício, porque fala, mente suicida, que forte. Depois aí, lê ali embaixo, parece que tranquiliza. Por que desse título tão impactante? O título foi, de fato, para chamar atenção para a questão da saúde mental. Né? Porque voltamos à questão do tema da saúde mental. O fundador da suicidologia, Ivonette, é um psicólogo americano chamado Edwin Schneider. Ele tem uma frase que eu gosto muito, que inclusive está no livro, né? Sem dor mental não há suicídio. Né? O suicida quer matar a sua dor mental, a sua dor emocional. E aí, assim, eu quis chamar a atenção para a questão da mente, porque a gente, as pessoas dissociam o físico do mental, como se a mente não fizesse parte de nós. Dois, a gente até admite a doença física, né? Mas por conta de uma série de preconceitos em relação à saúde mental, a gente não admite que a nossa mente possa adoecer, que as nossas emoções, que a nossa química cerebral possa descompensar, né? E isso a gente associa com a loucura, e que não tem absolutamente nada a ver, né? Então, eu quis, de fato, mostrar, quer dizer, que a mente, ela faz parte da gente, e que a mente suicida, ela, na verdade, é uma mente que está adoecida, né? E que tem muitos porquês que estão silenciados. Uma mente suicida, é uma pessoa que não está equilibrada, ela tem normalmente muitas perguntas, né? Por que que aconteceu isso comigo? Por que só comigo? Enfim, tem uma série de porquês que ela não encontra resposta. E daí o subtítulo, né? Mente suicida, e assim, a gente tentar responder a esses porquês silenciados, né? Que levam exatamente a mente ao adoecimento. Partindo do seguinte pressuposto, né? Quanto mais a gente tem informação, e informação também em saúde mental, a gente melhora o cuidado da nossa saúde mental e, consequentemente, a nossa qualidade de vida e previne o risco de suicídio. Eu queria fazer uma pergunta que está chegando aí, mas antes disso, eu vou continuar aqui. Você fala no seu livro Janeiro Branco. E janeiro é exatamente para a questão se refletir sobre a saúde mental. Então, qual que é essa relação que você estava falando? Mas qual que é a relação com Janeiro Branco, saúde, você fala assim, inspirada em Setembro Amarelo e no Outubro Rosa, se fez o Janeiro Branco? Qual a finalidade e qual a relação entre Setembro Amarelo e Janeiro Branco? E Janeiro Branco. Pois é, a campanha do Janeiro Branco é uma campanha muito semelhante à do Setembro Amarelo, que também é promovida pela Organização Mundial de Saúde. O Janeiro Branco é exatamente para trabalhar a prevenção, o cuidado da saúde mental.
Porque o que é a mente? Né? Eu acho importante a gente definir um pouquinho esses conceitos, porque a gente começa a falar e pressupõe que as pessoas saibam do que a gente está falando. A mente tem um órgão, né, onde ela se instala, que é o cérebro, né, que é responsável pelas nossas emoções, que é responsável por uma série de outras questões. Né? E a mente, na verdade, a saúde mental, ela está na maneira como nós nos relacionamos com as coisas que acontecem no dia a dia das nossas vidas. Tanto as coisas positivas, as coisas alegres, as coisas legais, quanto as coisas negativas. Quer dizer, então, o conceito de saúde mental está muito ligado ao conceito de saúde, né? Que não é só ausência de doença. Para a Organização Mundial de Saúde, o conceito de saúde é bem-estar físico, mental e emocional. Isso é ter saúde, né? Você ter bem-estar. Né? O Janeiro Branco é uma campanha para chamar a população a refletir sobre a saúde mental, tentando quebrar o preconceito em relação à saúde mental. E há um grande preconceito em relação à saúde mental. Por quê? De maneira especial no Brasil, como os pacientes com transtornos mentais eram tratados, né? O processo era um processo manicomial, né? Quer dizer, as pessoas eram enviadas para o manicômio, então, separadas dos normais, né? E antes da vinda de medicação, né? Por exemplo, os medicamentos psiquiátricos, para você ter uma noção, vão ser desenvolvidos a partir da metade dos anos 70. Até os anos 70, então até 75, 76, começa a surgir a medicação psiquiátrica. Então, os antidepressivos e tal, por aí. A medicação era internar, então alguém tinha depressão, internava no manicômio e choque elétrico. Né? Então, aí assim, psicólogo e psiquiátrica e psiquiatra virou médico de louco. E isso entrou na nossa cultura. Por isso que, culturalmente, a gente tem muita dificuldade, né? Eu brinco, às vezes você diz assim para alguém, para um amigo, né? Fala, você está mal. Hoje menos, mas enfim, ainda existe muito nos rincões do Brasil. Ah, você vai, procura um psicólogo. Eu? Procura um psicólogo. Eu? Eu não estou louco. Vai você. Quer dizer, sim, faz esta associação. Primeiro. Segunda coisa importante. A relação entre saúde mental e suicídio. A Organização Mundial de Saúde diz que 90% das pessoas que atentam contra a própria vida têm um transtorno mental diagnosticável. É aí que está a relação. Então, se as pessoas procurassem mais cuidar da saúde mental, tivessem acesso a profissionais de saúde mental, a gente diminuiria, trataria as dores emocionais, as dores da mente e minimizaria também o número de suicídios. Por isso que uma coisa está ligada à outra. Uhum. A irmã Noemi, Maria Noemi Pestes, ela mora aqui numa comunidade em São Paulo e ela está dizendo aí, boa noite, ainda hoje, sobrinho de uma amiga se tirou a vida. Os números são assustadores e cresce, irmã, entre adolescentes e jovens. É assustador, suicídio é a terceira causa de mortes entre adolescentes e jovens no Brasil, por N causas que a gente pode até falar depois, se você achar importante. Uhum. A Janice, ela diz assim, como identificar uma pessoa capaz de cometer o suicídio e o que a família ou amigos podem fazer para ajudar? Tá. Identificar sinais. Toda pessoa em comportamento suicida, ela dá sinais de que ela está com dor de alma, né? Ou ela está
com algum trauma ou com que ela está doente emocionalmente. Preste atenção em sinais de fala. A pessoa fala. Às vezes, falas diretas. Eu vou me matar. Eu quero morrer. Eu não aguento mais esta vida. A pessoa está falando diretamente que ela está com, né, com o que eu chamo dor de alma. Então, frases diretas. E às vezes tem frases indiretas. Eu estou pensando em fazer uma grande besteira. Se isso acontecer de novo, eu acabo com tudo. Quando você voltar, eu não vou estar mais aqui. Então, frases diretas e frases indiretas. Quer dizer, a pessoa está dizendo que ela está em sofrimento. Esses são os primeiros sinais. Associados com mudanças comportamentais. Mudanças de comportamento. Né? A minha Vanessa é minha amiga há muito tempo. Muitos de vocês me conhecem. Eu sou extremamente extrovertido, brincalhão, filho de nordestino, família nordestina, festeiro. A Ivonete, que trabalhou em Recife muitos anos, né? Enfim, nordestino, festeiro. Exato. A pessoa extremamente extrovertida, daqui a pouco ela deprime, ela se fecha, ela muda o comportamento, muda padrões de sono, ou ela quer dormir muito, ou ela tem insônia, muda padrões de alimentação, ou ela come, começa a comer muito, ou, enfim. Então, como é que a gente percebe? Ficar atento às falas associadas com mudanças comportamentais. Como a família ou como alguém pode ajudar? Do segundo passo. Então, identificou os sinais? Chama para conversar. Ouça a pessoa, com amor, com carinho, com afeto, sem julgar, sem condenar. Eu costumo dizer, sem despejar discurso religioso, né? Doença mental, depressão, ansiedade, é doença. Não é frescura, não é falta de Deus no coração, né? Então ouça com carinho, tenha empatia, seja capaz de acolher a dor do outro sem julgar. E você pode ajudar estimulando a pessoa a buscar ajuda profissional. Assim como quando a gente está com mau hálito, quando você está com dor de dente, você visa, vai para o dentista, procura o dentista. Né? Como a gente cuida do físico, a gente deve motivar a pessoa a quebrar o tabu de buscar ajuda profissional e buscar ajuda de um profissional de saúde mental, o psicólogo, o psiquiatra, claro, além da gente rezar também para a pessoa. Uhum. Olha, aqui tem o Ed Carlos Passo, ele vai dizer isso aqui, ó. Ajudo pessoas a vencer depressão e ansiedade. Acho que profissionais na área estão realmente preparados para ajudar? Eu acho que essa é uma outra questão que eu acho que eu penso que é importante. E por isso que muitas vezes a gente indica, né? Vá procurar um profissional de saúde mental. Só que muitas vezes o profissional de saúde mental, o psicólogo, ou mesmo o psiquiatra, ele não tem o preparo para tratar, digamos assim, de pacientes com suicídio. Por exemplo, eu tenho amigos que são psicólogos, e falam, a gente teve, sei lá, deu uma passada sobre suicídio, a gente não é especialista. Por isso que eu sugiro sempre aos profissionais de saúde mental, psicólogos, psiquiatras, que busquem fazer cursos de especialização em suicidologia. Hoje existem inúmeras faculdades que oferecem cursos de especialização, mestrado, pós-graduação em suicidologia. Eu sinto, e é verdade o que ele fala, muitos profissionais de saúde mental muitas vezes não estão preparados adequadamente para lidar com o fenômeno do suicídio. Uhum. Olha, eu agradeço aí o Marco Júnior, que está participando, fez essa pergunta, e ele tem mais uma pergunta, que eu acho que é importante
você responder. Como podemos iniciar um diálogo ao perceber o comportamento suicida com alguém que conhecemos? Como chegar à pessoa? A gente chega, já começa ou tem um preâmbulo? Ó, Marcos, na minha experiência, a gente deve começar com o afeto. Afeto quebra resistência. Né? Você dizer, claro, agora na época de pandemia é mais difícil, mas você poder dizer para a pessoa, olha, cara, eu te amo, cara, puxa, como eu gosto de você. Sabe, eu tenho um afeto muito grande por você. Eu queria te falar uma coisa, estou percebendo algumas coisas. Você está bem? Você quer falar da sua dor? Não ter medo de perguntar. E aí ouvir, né? A gente já falou de ouvir. E não ter medo de perguntar para a pessoa se ela está pensando em se matar, se ela já tentou suicídio. Ivanete, é importante que a gente diga isso. Perguntar não induz ao suicídio. Perguntar te ajuda a avaliar em que grau de risco a pessoa está, né? Então, assim, começa afetivamente. Claro, na pandemia é mais difícil, mas no normal, dá um abraço, dá um beijo. Puxa, eu gosto de você. Como você é importante para mim. E como você é importante, eu estou percebendo que você está... Você não está legal, você não está bem, você quer falar. E respeitar o processo da pessoa. Porque às vezes tem momentos em que a pessoa não quer falar. Né? Tem momentos em... Assim, e aí o afeto é importante. Dá um toque e dizer, ó, quando você quiser falar, estou aqui. Ó, encontrou de novo a pessoa? Eu te amo, precisou, tamo junto. Eu penso que pelo afeto você pode desencadear um processo de início de diálogo sobre a dor. Você cria espaço para o outro poder falar da dor dele. Padre Lício, eu quero te colocar uma questão pelo seguinte, porque você fala que a gente, para perguntar se a pessoa já pensou em se suicidar, se matar, fazer coisa ruim e tal, né? Mas, por outro lado, eu tive assim, um parente bem próximo, né, que teve essa experiência. Ele não se suicidou, mas a gente percebia os sinais, mas a gente tinha medo de perguntar. E, por outro lado, a gente também fica machucada, a família fica machucada, as pessoas, ao perceber, muitas vezes, que não é possível fazer nada, a não ser levar o médico, né? Levar o médico, dar o tratamento, etc., né, fazer um tratamento psiquiatra. Mas eu quero assim que você fale para nós sobre esse estado da família, quando a gente percebe, porque além disso, tem todo um preconceito, um tabu, nossa, tá ficando louco aquele, né, tá pensando isso, em tirar a vida, etc., né? Você já falou isso. Então, como que a família pode também se curar? Porque o processo é junto, né? E se a família não se ajudar, ela fica doente também. Sim, normalmente é assim. Muito, o processo, Ivanete, é muito parecido, por exemplo, com quem é adicto. Né? A pessoa em comportamento suicida, ela está sofrendo... E ela faz quem gosta dela, né, os amigos, a própria família, a sofrer junto. E muitas vezes um reforça o mecanismo do outro. Claro, a família sofre muito. Né? Você imagina um pai, né, uma mãe, vê um filho adolescente fechado no quarto por dias. Não querendo falar com ninguém, por exemplo, né? Aqui em São Paulo é muito comum. Às vezes no interior do Brasil a gente percebe e a família... Então a família sofre. E aí é importante, eu penso que é importante a família partilhar o sofrimento. Dor partilhada dói menos. Então, assim, da gente poder falar, olha, eu estou preocupado com fulano de tal. O que você acha? O que você não acha? Falando, assim, um vai ajudando, vai dando forças para o outro,
para poder ver a melhor maneira de conversar. Eu quero voltar uma coisinha, porque assim, as pessoas têm medo de perguntar, primeiro porque é isso. Muitas vezes elas não têm resposta. Quer dizer, a pessoa diz, não, eu estou pensando em me matar. Bom, e o que que eu faço com isso? E aí, o que que eu faço com isso? Né? Quer dizer, né? As pessoas têm medo de perguntar e de ter a confirmação da sua suspeita. E depois não saber como encaminhar. Né? Então, acho que primeiro a gente precisa ter que registrar esse medo. Ah, eu preparei aqui um fundo musical para a nossa live. Né? Eu estou bem. Especial. Seja bem-vindo, seus amigos. Eu esqueci de avisar você. É a minha cachorra pastora alemã deste tamanho, né? Enfim, que agora é a hora da comida dela, ela vai começar a latir. Então, enfim. Vamos lembrar, vocês que estão nos acompanhando, de São Francisco, né? Lembrar do irmão cachorro, enfim. Bom, até para não fugir muito. Mas, assim, eu penso que a gente precisa entender que, assim, a gente está falando em comportamento suicida. O suicídio, ele é um final de um processo que vai se instalando com o tempo na vida da pessoa. Acho que a gente precisa entender isso. De por que perguntar não induz. Então, o suicídio, a gente fala isso, eu trato isso no livro, né? Ele é multifatorial, ele é provocado por diversos fatores. E ele é o final de um processo feito de quatro etapas, que começa, a pessoa tem uma dor de alma, né? Por exemplo, sei lá, um exemplo, ela foi abandonada na infância, ela tem um trauma grande, enfim. E ela começa a ter pensamentos recorrentes de morte, pensamentos recorrentes de suicídio, de se matar. Esse é o primeiro estágio do comportamento suicida. Aí ela já está em risco de suicídio. Esse é o primeiro sinal, é o pensamentos recorrentes de morte. Isto não cuidado, isto não tratado, a pessoa evolui para o segundo estágio do processo. Ela evolui para a fase de planejamento. Ela faz um plano. Normalmente, nessa fase, ela decide possível local, possível método, possível horário. Isto não cuidado evolui para a terceira etapa do processo, que é a chamada tentativa de suicídio. O que é a tentativa de suicídio? A pessoa tenta executar o plano que ela traçou. Se o suicídio, se a tentativa obtém êxito, o suicídio está consumado. Então, o suicídio, ele é o final de um processo. E por isso que perguntar é importante, porque perguntar te ajuda a identificar em que estágio a pessoa está. Ela está pensando, ela já planejou, ela já tentou, né? E aí a ideia é assim, apesar da dor, a família se solidarizar, acolher a dor e buscar ajuda. É importante dizer isso. Nós precisamos buscar ajuda. Não é sinal de fraqueza buscar ajuda. Né? Ao contrário, é sinal de fortaleza, de solidariedade. Né? Atitude cristã, inclusive, da gente ajudar uns aos outros. Uhum. Olha aí, o Marco Júnior aí de novo falando com a gente, né? Agradecendo. E ele fala que ele perdeu um amigo quando ele estava na escola. E anteriormente tinha professora... deixa eu ver se eu acho aqui... estou achando aqui, que ela também trabalha na escola, numa escola, e percebe que isso é muito importante se identificar nos alunos, que é muito sério o caso da depressão, as mentes suicidas, pensamentos suicidas na escola, né? Mas a Noeli Assis diz, mesmo a família sendo ciente do estado depressivo e o fato da pessoa que está dando sinal, parece que não tem como evitar. A impressão é essa, mas me parece que essa é uma impressão
equivocada. Assim, se tem vida, tem jeito, sabe? Eu acho que, assim, enquanto tem vida, a gente tem que ter esperança de buscar auxílio. Claro que muitas vezes a gente fica, como a Ivanete falou, mas muitas vezes a gente fica chocado, a gente fica paralisado pelo medo, né? Pelo medo de porque a gente está falando de morte, né? De perder a pessoa. Né? E muitas vezes esse medo paralisa, o medo paralisa. Por isso que a melhor maneira da gente lidar com o medo é assumir que estamos com medo, que a família está com medo de perder a pessoa e que a família precisa se juntar para buscar ajuda. E ajuda profissional. Então, buscar um serviço, buscar uma unidade básica de saúde, pedir um encaminhamento para o CAPS, né? Ivanete, é um dado interessante. O Ministério da Saúde diz que nos municípios onde existe CAPS, Centros de Apoio Psicossocial, se reduzem em 14% os índices de suicídio. Então, no CAPS, a pessoa, e é pelo SUS, gratuito, a pessoa vai ter que encontrar psicólogo, vai encontrar psiquiatra. Nas grandes cidades, nas capitais, existe inclusive CAPS especializado, CAPS juvenil, CAPS para idosos, enfim, então buscar ajuda profissional. Ou no SUS, né, nos CAPS, na Via Unidade Básica de Saúde, ou com um profissional de saúde mental, psicólogo ou psiquiatra, né? Ou outros grupos, né? Por exemplo, você está muito desesperado, você está muito. Ligue 188. O CVV faz um trabalho muito bonito, muito sério, né? De escuta qualificada. Às vezes a pessoa quer desabafar, ela está tão angustiada que ela. Então, liga 188. Quer tratamento, né? Enfim, procure. A gente tem lá o Instituto Influir, www.institutoinfluir.com.br. Quer dizer, na internet você pode achar várias entidades ou organismos que podem ajudar a pessoa a lidar com a dor dela e, com isso, minimizar o risco de suicídio. A irmã Carmita Santana, ela é paulina e ela trabalha na nossa obra social que nós temos no Grajaú. E ela, sempre que ela vem aos finais de semana para casa, ela sempre comenta sobre essa realidade entre os adolescentes, né? Crianças e adolescentes que são atendidos por esse centro. E ela disse assim que com a pandemia, esse problema tem aumentado, principalmente da criança que fica ansiosa, que ela fica depressiva, então tem que trabalhar um pouquinho isso. E ela diz assim, há 15 dias atrás, um jovem se suicidou porque a namorada acabou o relacionamento. Então, o que que leva? E depois aqui, a Janice Steinitz, ela diz, o que desencadeia essa doença na pessoa? Porque muitas vezes elas vêm de famílias de bens, bem constituídas, e o suicídio acaba sendo uma surpresa para todo mundo. Legal, obrigado, irmã Carmita, pela pergunta. É Joyce, ó, segunda? Janice, Janice, Janice. obrigado também, Janice. Primeiro, vou tentar responder a pergunta da irmã. É assim, muitas vezes. Às vezes são famílias constituídas, mas são pais digitalmente distraídos. Assim, às vezes o filho, a filha quer falar e o pai tá. Tem uma outra coisa. É assim, os adolescentes, na grande maioria das famílias, são desqualificados nas suas emoções.
Isso é aborrecência. Desculpa, viu, Evoneto? Ah, para de encher o saco! Ah, isso é aborrecência! Ah, vai te catar! E você desqualifica aquilo que o adolescente está sentindo. Né? Outra, irmão Carmita, outra coisa que eu penso que você levanta e que é importante. E eu sempre falo nas minhas lives isso, né? Eu penso que as famílias hoje perderam a capacidade de ensinarem os filhos a se frustrarem. Partindo de um pressuposto equivocado, que frustração é uma coisa ruim, e não é. Né? As famílias perderam a capacidade de dizer não para os filhos. Ah, se eu disser não, meu filhinho vai ficar chateado comigo. E aí é isso. Briga com o crush e pensa em se matar. Né? Porque na primeira grande frustração, na primeira grande desilusão, como não está educado para a dor, não foi educado na família para a dor, né? Porque a frustração faz isso, educa para a dor. Né? A frustração gera resiliência, a frustração gera forja personalidade. Né? Então, como não está educado para a dor, para suportar a dor, na primeira grande dor, que é acabou o relacionamento, pensa em se matar. E a questão da Janice é muito essa. É por isso que surpreende, Janice, porque muitas vezes os pais, as famílias, fazem tudo para os filhos. São amigos dos filhos, mas não são pai e mãe. Pai e mãe não é amigo de filho. Deixa eu esclarecer, assim, não estou querendo dizer que você não tem que ser amigo do seu filho, mas não é um amigo da balada, não é um amigo, você é pai, você é mãe, quer dizer, e você tem que exercer, porque isso dá noção de pertencimento ao adolescente. Eu tenho um pai, eu tenho uma mãe, né? Eu sou um filho, uma filha amada. Quer dizer, então, muitas vezes, né, e aí lembrei do conceito do Bauman, né, nessas relações muito líquidas ou muito fluidas, as pessoas acabam misturando, acabam querendo ser amigos, muito amigos dos filhos, e acabam não desempenhando nem assumindo o papel que é fundamental na família, que é o de pai, e que é o papel de pai e de mãe, né? Que são estruturantes, que são, né? Que dão estrutura, né? Para a gente, quer dizer. E aí isso gera uma série de coisas, geram carências afetivas, geram uma série de traumas, né? Inclusive perca de noção de pertença, né? O adolescente, por tudo isso, às vezes não se sente amado, não se sente acolhido, não se sente reconhecido. E todos os conflitos acabam sendo potencializados, entendeu? Uhum. Olha, eu quero agradecer aí toda essa companhia que nós estamos tendo aqui, Olícia. Agradecer pessoas lá de Salvador, né, a Rose, de Recife, a Ivani, depois lá do Rio Grande do Sul, a Lígia Cristina, Alberto Godin de Natal. A Lígia Cristina é minha prima e a Lisete Araújo também é minha prima. Oh, avisei a família inteira. Metade da audiência é minha família, viu? Muito bem. Então eu digo para vocês, você que está assistindo, está gostando, está fazendo pergunta, compartilhe com uma pessoa, às vezes se conhece. Vai ali, compartilhe e mande para ela, independente. É também uma forma de perguntar e de ajudar. Então, vamos fazer esse rol aí de pessoas nessa live crescer. A Lígia, né? Cristina. Bisoni, minha prima. Beijo enorme. Tem uma dúvida, ela fala. Existe suicídio na idade infantil? Existe sim, Lígia.
No Brasil, o número é muito pequeno ainda, mas já existe crianças de 8 a 9 anos no Brasil que cometem, morrem por suicídio. Agora, é muito elevado o número, por N outras questões, em outros países. Por exemplo, é altíssimo o índice de suicídio de crianças no Japão e nos Estados Unidos. E por quê? Um altíssimo padrão de vida, eles têm tudo, mas não tem aquilo que eu falava na resposta anterior, né? Tem acesso à tecnologia, né? Tem uma perca de noção de pertencimento, não se sentem amadas. E como crianças, sentem um vazio enorme. E como não tem, como não emanam de dentro, né, não tem muita estrutura, acabam se auto-exterminando. Mas no Brasil os números são pequenos, mas em outros países o fenômeno existe sim, e em alguns lugares os números são muito altos. Obrigado pela pergunta. Oh, o Alberto Goldin, lá de Natal, ele diz, boa noite, como explicar os casos de suicídio em curto período de tempo, sem os três estágios que você já explicou? Como se deu com o caso do adolescente, filho da cantora de forró, que repercutiu em todo o Brasil? Pois é assim, a gente tem que lembrar que o adolescente, ele é por si impulsivo, né? Então, existe o suicídio por impulso, sem passar pelas... Existe. Foi o caso típico desse que você fala, Alberto. A pessoa não fica legal... Por um impulso, ela acaba se auto-exterminando. Não é comum, não é usual, mas é presente, sobretudo, em adolescentes, porque os adolescentes são normalmente impulsivos. Eu dou um dado para dizer isso. Por exemplo... muitos casos de acidentes de trânsito com adolescentes e jovens não são acidentes de trânsito, são suicídio, porque o adolescente às vezes bebe, e adolescente ou jovem bebe, pega o carro bêbado, enche carro de amigo, dirige em altíssima velocidade e mete o carro num poste, né? O Schneidman, volto lá para o nosso velho Schneidman, o pai da suicidologia. O Schneidman tem uma coisa que ele disse que eu acho que é muito verdadeira. Ele disse que todo processo autodestrutivo é um processo suicida inconsciente, né? Então, assim, a pessoa inconscientemente está tentando... se auto-exterminar. Algum tipo de dor, ela está tentando se exterminar. Auto-exterminar. Uhum. Ó, a Catarina Lopes Corrado, ela vai dizer que está adorando essa palestra, está super importante o tema. Ela falou, tive um problema desse na minha família. O marido de minha sobrinha cometeu suicídio, se enforcou. Foi horrível. Aí eu quero que você comente conosco. É assim, como ficam os que ficam? Um gemido veio de dentro. Você vê, meu pai morreu por suicídio há 51 anos. A gente fica... esse luto, ele é muito difícil. E ele é muito longo. Porque, assim, a gente se sente deixado para trás.
Porque a pessoa vai embora e ela não te dá o direito de você se despedir, de você dizer que ama, enfim. Primeiro aspecto. Segundo aspecto, é assim, a gente fica sem uma resposta que é importantíssima para dar sentido à perda, que é o porquê. O porquê é fundamental no luto. Morreu porque pegou o Covid. Então, foi o Covid que fez eu perder essa pessoa. Morreu porque estava com câncer. Morreu porque foi atropelado. Porque no luto vem uma série de emoções, né? Vem tristeza, né? Mas vem outras emoções. Vem raiva, né? Maldito o cara que estava bêbado e atropelou minha mãe. Então, no luto, não vem só tristeza. Vem outras emoções. Vem raiva, vem culpa. Né? Nossa, eu podia ter ido. Né? Enfim. Quem fica no luto por suicídio tem todas essas emoções potencializadas. Porque não tem o porquê. Né? Porque o porquê morre com a pessoa. Então, este luto, ele é mais sofrido, ele é mais intenso, porque falta o porquê que dá o sentido à morte da pessoa. E aí, Ivonete, eu costumo sempre dizer para as famílias, que assim, para as pessoas, para os amigos, que a Organização Mundial de Saúde diz que um suicida impacta, em média, cerca de 30 pessoas perto dele. 30 pessoas, em média, vão ser impactadas, ou emocionalmente, ou economicamente, enfim. Eu costumo dizer, a gente tem que viver esse luto. E se o luto paralisa, se o luto está fazendo sofrer muito, se o luto paralisou sua vida, é hora de você também buscar ajuda profissional, né? De você também elaborar todas essas emoções do luto, a dor, a tristeza, a raiva, a culpa, todas essas emoções, buscar ajuda profissional também para você poder viver o luto, superá-lo e retomar a sua vida. Mas se eu sinto culpa, é pecado por eu não ter ajudado? Eu devo sentir assim? Porque às vezes a gente tem essa, além de toda assim, a perda, a culpa, vem uma culpa mais de cunho moral também. Como é que a igreja vê a questão do suicídio hoje? Primeiro, é assim, a gente não deve sentir culpa. O problema é que não adianta a gente dizer isso para o outro, né? Porque normalmente, né, a gente sente sentimentos, não existem sentimentos bons ou maus. A gente sente, né? Não devíamos ou não devíamos sentir? Não devíamos, mas na verdade é que a grande maioria de nós sente. Por isso que eu digo, e se esse sentimento fica fora de controle, busque ajuda. Bom, a sua segunda questão, a igreja mudou sua doutrina, e eu também falo isso no livro, né? Que é muito importante a gente... E aí dou um breve testemunho pessoal, né? Meu pai morre em 1970, e estava em vigor o código de 1917, que proibia os ritos fúnebres para suicidas, porque naquela época quem se matava, a igreja dizia que estava no inferno porque pecou contra o quinto mandamento, né? Uhum. Que era não matar, é não matar o outro, nem matar a si mesmo. Graças ao advento da ciência, né, isso tudo tá no livro, é uma das respostas que tá no livro, né? Eu acho que a pergunta é quem se mata vai para o inferno? Acho que essa que é a pergunta que está no livro. Eu não estou com o livro aqui na mão, por isso que eu não... Mas, enfim, a igreja hoje diz o seguinte, dialogando com a ciência, a gente percebe
que, eu já disse isso no início da live, está provado cientificamente que a grande maioria das pessoas que atenta contra a própria vida, ela não quer matar sua vida. Portanto, ela não tem, em tese, a intenção de pecar contra o quinto mandamento. Porque para que haja pecado, tem que haver intenção. Sem intenção, não há pecado, né? Como nós já vimos na live, fatores psicológicos, fatores familiares, fatores sociais interagem para que a pessoa adoeça mentalmente, tenha dor mental, e ela quer matar a sua dor, não a sua vida. Por isso, o Catecismo da Igreja Católica fala sobre o fenômeno do suicídio. Dos números 2280 ao 2283. E o mais importante é o 2283, está aí no livro, que diz o seguinte, Catecismo da Igreja Católica, número 2283. Nós não podemos perder a esperança da salvação das pessoas que se mataram. Deus pode, então nós não podemos perder a esperança de salvação de quem se matou. Deus pode, por caminhos que só Ele conhece, socorrer a pessoa com a sua misericórdia. A Igreja reza pelas pessoas que se mataram. Para terminar, a igreja hoje diz assim, vamos deixar Deus ser Deus. Não vamos colocar ninguém no céu, ninguém no inferno. Essa é uma questão entre Deus e a pessoa, né? Porque Deus sabe que a pessoa não estava inteira para tomar essa decisão. Porque se tivesse inteira, não a tomaria. Por isso Deus pode socorrê-la com a sua misericórdia. Aí nós devemos rezar pelas almas das pessoas que se matam. Olha, a conversa está tão boa. Por isso que conversa, bate-papo é bom, né? Porque, olha, já estamos aí 1 hora e 2 minutos, né, conversando. Claro que nós não vamos dar todas as respostas às perguntas que tem aqui, né? Claro. Eu estava olhando aqui, acho que tem quase 100 perguntas, né? Olha aqui, por exemplo, vai falar assim, como ajudar uma pessoa que tentou suicídio várias vezes? A bipolaridade é pior do que a depressão em termos de suicídio? O que falta para... O que nos falta para uma educação afetiva mais robusta? Existe pecado imperdoáveis? Sim, quais são eles? Há algum fundamento na história de que depressão é genética? E assim por diante. Olha, são várias perguntas, né? E a última é uma das considerações. Minha mãe descobriu sobre minha sexualidade, também trabalha essas questões, né? E aí a pessoa fica desesperada. Não vou morrer, né? Onde procurar ajuda e considerações finais? Então, o livro, quero dizer para você que está assistindo, olha, é fantástico. Né? Porque eu estou aqui da editora Paulinas, mas é porque, de fato, eu acho que chegou no momento em que a sociedade precisa refletir sobre isso, colocar o tema sobre a mesa, os pais conversarem, a gente mudar as nossas relações familiares, né? Nós temos que ter mais amor, mais cuidado nas nossas relações, e aí a pandemia vem aí para nos mostrar isso, né? Cuidar, nos cuidar. E quando nós ficamos presos dentro de casa, aí o negócio piorou, né? Verdade, nessas relações. É verdade. Então, eu queria sim, Padre Lício, que você desse suas considerações finais. Convide os nossos ouvintes aí, os que estão aí assistindo, participando, elogiando o bate-papo aqui, todo mundo, para que leiam esse livro. Aliás, comprem e leiam, né? Eu acho que assim, acho que a primeira coisa é assim, compartilha essa live. Quer dizer, primeiro porque eu acho que é uma oportunidade bacana das pessoas como a gente hoje aqui, bateu papo, falou sobre isso. E vocês viram que a gente brincou, riu, falou, quer dizer, dá para falar sobre esse assunto de uma maneira legal e bacana e de uma maneira leve. Então, primeira coisa, compartilhe essa live. Segundo, adquira o livro, porque de fato o livro foi escrito com este objetivo, numa linguagem fácil, numa linguagem acessível, de poder tirar as dúvidas desse assunto tabu e que leva as pessoas a perderem, a morrerem.
A gente não fala, não pergunta e as pessoas estão morrendo. Então, a ideia do livro é exatamente essa: conhecer para acolher e ajudar as pessoas que estão sofrendo. E eu quero terminar, Ivonete, como sempre gosto de terminar, ninguém precisa sofrer sozinho. Né? O Setembro Amarelo é uma campanha da gente olhar para o suicídio, mas é sobretudo uma campanha para a gente cuidar da vida. Ninguém precisa sofrer sozinho. Se você está sofrendo, busque ajuda. Sempre haverá alguém que te ama e que estará disposto a te ajudar. E para nós que somos cristãos católicos, mais ainda, né? O amor ao próximo implica isso, implica empatia, compaixão, acolhida e misericórdia. Então, assim, que a gente também esteja aberto para acolher a dor dos outros e, com isso, cuidar da nossa vida, cuidar da vida dos outros. Porque quando a gente cuida da vida dos outros, é da vida do Senhor e a vida que o Senhor criou que nós estamos cuidando. Vonete, brigadíssimo. Mas antes, peraí. Ah, não, aonde... pensei que já tinha acabado, desculpa. Não. A senhora aonde manda. Aonde, eu falei, eu te mando. Aonde as pessoas podem te encontrar, lógico, vão te encontrar lendo o livro, ou assistindo essa live, mas aonde mais as pessoas podem te encontrar? Ó, eu gosto de dar o meu Instagram. O Instagram é muito legal, porque as pessoas dá para a gente falar. Então, pelo Instagram, @licio.vale. Então, vocês podem me achar no Instagram, @licio.vale. Ou pelo site www.instituto-influir.com.br. Por essas duas redes, vocês falam comigo. Muito obrigado, Lice, pela sua animação, pelo seu conhecimento, pela partilha que você faz da sua vida. Não tem vergonha de dizer: meu pai se suicidou e como você superou e agora você está ajudando as pessoas. Esse é um belo testemunho. Agradeço muito, agradeço a sua amizade, seu carinho. Obrigado. E penso assim que o livro e também outras lives e outras mensagens que você posta nas redes sociais salvam vida. E nós podemos salvar vida. Cada um de nós pode salvar vidas cuidando dessa vida, dialogando com essa vida. Agora eu quero terminar. Agora, não, antes do abraço, peraí, agora eu quero terminar, não vou perder a oportunidade de fazer uma pergunta. Onde é que as pessoas acham esse livro? Ah, boa ideia. Não contava com a minha astúcia, hein? Não, de jeito nenhum. Vocês estão vendo que está passando aí o endereço na frente, né? Mas vocês podem encontrar esse livro aqui em todas as livrarias paulinas do Brasil, de norte a sul nós temos, Belém, Manaus, Porto Velho, Fortaleza, São Luís, todas as capitais. Nós temos uma livraria, mas também você pode ligar pelo 0800 e também agora mesmo você pode ir lá na livraria virtual www.paulinas.com.br e já pode adquirir o seu livro lá, e que amanhã, segunda-feira, não amanhã, é domingo, né? Tudo é filho de Deus, santo tem que dar um descanso. Então, na segunda-feira a gente encaminha para você esse livro. Está muito, muito bom mesmo. Não é porque estou na frente do autor, é porque eu li, olhei as experiências que eu tive na minha vida, de pessoas que encontrei na pastoral, mas também na minha família. Gestos e atitudes suicidas. A gente consegue identificar, ajudar e cuidar. Um abraço. Outro grande. Obrigado. Deus te abençoe. Tchau. Beijo tchau. Grande. Tchau.
Olá, sou Viviane Moura, jornalista da Família Cristã. Quero te mostrar como acessar o portal Família Cristã e conhecer todo o conteúdo que preparamos com amor e dedicação para você. Você entra no seu navegador e digita www.revistafamiliacrista.com.br. Pronto! Você acessou um portal de informações completo, feito com carinho para toda a família. Para ter acesso a todo o conteúdo, desça até o final da página e clique em Assine. Aqui você encontra as opções para assinar por um mês, por semestre ou por um ano. Ah, importante! Assim como você comprava a assinatura da revista impressa para presentear, você pode dar uma assinatura digital do Portal da Família Cristã. Você ajuda a informar e evangelizar. Olha que presente interessante, não é mesmo? Acesse revistafamiliacrista.com.br e assine o seu portal de conteúdos. Família Cristã, com você em todo lugar.